Hoje esse aqui é divertido, hein? O que tá acontecendo aí? Tá com frio? Por até aqui, ó. Então, jovens, hoje, review desse carro da Tamiya, o TT02, o modelo dele. E aqui do lado algumas coisas que a gente precisa para montar o carrinho. Eu peguei esse carrinho aqui porque lá em... Como é que chama a pista? Eu sempre esqueço. Em South Coast, eles criaram uma pista de rally. Vou pôr um vídeo aqui pra vocês verem. Então... Logo mais vai ter rally. Até, falou! Gostou da pista? Legal, né? Então, é um trechinho aí da pista que eles montaram. Trechinho não, né? Quer dizer, é um trechinho do vídeo que eu gravei mostrando a pista que eles fizeram lá. A pista vai abrir agora esse domingo pra treino. Muitas pessoas lá compraram esse modelo de carrinho. Então, sem delongas, vamos fazer o unboxing dele aqui. Eu peguei o Aris ou... É, não sei, Aris, da Toyota, esse carro aqui, ó, esse modelo aqui, é o TT02, como eu falei, ele só vem com motor, não vem com ESC, não vem com servo, não vem com rádio, tá? Esse modelo que eu peguei, ele só vem com o motor, que é um motor, acho que é um 540, se não me engano, ou 550, e ele vem pra você montar, ele vem totalmente desmontado, sem pintar, sem nada, então vamos abrir aqui pra vocês verem. Eu não vou ficar ali na caixa, porque tem muita informação na caixa, certo? O que importa é o carrinho, então, eu já abri a caixa, né, mas eu vou mostrar pra vocês aqui. Então aqui de cara a gente vê o manual da bolha, ó, o manual da bolha pra gente poder pintar a bolha. Tem todas as informações aqui pra você pintar, a tinta que você usa pra fazer ele na cor original, que é o branco, né? Eu não vou fazer ele branco, porque muitas pessoas devem ter o branco, então eu comprei um azul aqui, ó. Comprei dois azul pra dar camada nele, uma camada boa. Lembrando que pra você pintar a bolha, a bolha é feita de policarbonato, então tem que ser uma tinta flexível. Então você tem que pegar a tinta PS, que é para policarbonato, certo? É isso mesmo, deixa eu ver aqui, confirmar. Aqui ó, para policarbonato. Depois eu dou um zoom na tinta para vocês verem. Então a cor que eu peguei é a PS39, tá aqui. Para fazer os vidros, eu peguei a Smoke, a PS31. Para pintar essa parte de baixo aqui de preto, é a PS5, que é a preta. E o aerofólio é a tinta de plástico TS14, que ela vai por fora do plástico. Mostrando aqui a bolha para vocês, né? Tem que fazer o corte aqui. O corte aqui da parte de baixo e fazer o corte aqui certinho. E depois cortar para colocar os retrovisores, enfim, algumas pecinhas. Ela é bem resistente. Aqui a gente tem, se não me engano, essa parte aqui é a que vai aqui em cima, né? Tem que cortar certinho. Aqui é os faróis dela. Vocês estão vendo um vídeo aí, né? Mas aqui é os faróis dela. Enfim, né? Eu vou fazer um vídeo pintando ela, cortando, vocês vão entender aí. Fica aí, mexendo aqui. O para-choque da frente. Só vem da frente, não vem o traseiro, né? Porque traseiro, né, dificilmente você vai bater o carro de ré. Então, o carro vai pra frente, você vai bater de frente. O para-choque. A rodinha, ela não vem com espuma. Eu já montei uma aqui. Ela é bem bonita, vem escrito aqui, tudo certinho. Depois eu vou fazer um vídeo pra vocês aí. As rodinhas, elas vêm assim, ó, pra você destacar, certo? Lembrando que depois que você destaca, você tem que sempre tirar a rebarba das peças, né, de tudo que vem junto. Eu não sei, no manual não fala que é pra pôr espuma na rodinha. Fala que é só pra passar cola e pronto. Aqui, ó, a rodinha de para asfalto, né? Eles falam que esse carro é para asfalto, mas a gente... Depois eu vou mostrar o pneu de rally aí. Então, a rodinha é bem flexível. O que mais? Temos aqui o aerofólio. Vamos abrir o aerofólio. O aerofólio aqui, credo. É bonito o aerofólio. Você não gosta do aerofólio? Produção não gosta do aerofólio. Aí começa o quebra-cabeça. Aqui começa o quebra-cabeça. Tem os cubos, tem as peças de direção, a proteção do gear. Enfim, tem que ir destacando, tirando as rebarbas e colando. Lembrando que todas essas placas de plásticos aqui, se é que eu posso chamar assim, ela tem uma identificação. Então, essa é o A, essa deve ser o A também, essa é o A também. Aí tem o A e tem o número aqui, ó. A2, A1, enfim, eu vou mostrar no vídeo, aí vocês vão entender melhor. Aqui tem os cubos. Cubos e o drive shaft. O drive shaft, essa parte aqui do... É de metal ou de plástico? É de plástico essa parte aqui, mas a partezinha que encaixa no cubo é de metal. O drive shaft central é de plástico. Ele é muito grande. Eu peguei o de metal, mas não chegou ainda, para poder já colocar no carrinho. Até porque o meu primo montou o dele e a pecinha de direção fica pegando aqui, ó. Então é melhor pegar o mais fino. O de metal, no caso, ele é mais fino. E mais resistente também. E vem com dois, não sei porque vem dois também. Depois a gente vem do bebê. Aqui tem mais algumas peças, aqui tá a capa do rádio, o cover da bateria, a parte para montar o motor, que tem duas, depende do pino que você usa. Para a distância não ficar errada, eles já fornecem as furações, né, para você não ter que ficar movendo manualmente, como a maioria dos negócios de motor.
que vem. Aqui tem os braços, a parte do para-choque, também do mesmo esquema, tem o negócio de pôr o carrinho de pé, de pôr a bolha de pé, no caso. O chassi desse carrinho é bem bom. Ele é bem grosso, difícil de quebrar, tô fazendo força. É bem grosso, totalmente de plástico, já vem furadinho certinho. Tem mais uma peça da bolha aqui, eu não sei o que é isso, enfim, depois eu vejo. Tô fazendo box, né? Box não precisa saber o que é tudo. Box pra mostrar o que que vem. Aqui as partes elétricas. Então tem o motor, é 540. É, 540. Podia ser 550, né, Damia? Mas tudo bem. Motor de 550. Aqui tá os gears, todos são de plástico. Pela força do carrinho, não precisa ser de metal, eu acho, né? Vamos ver. Acredito que não. Porém, se entrar uma pedra, ele pode destruir tudo. Mas ele é bem blindado, eu já vi o montado, então. Ele é bem blindado. Aqui, as pecinhas da direção. Essa aqui que eu falei que, no caso, que pega no drive shaft. Essa aqui de cima. Aqui vem a colinha, os parafusos, dividido todos por saquinho. O pino do motor é de metal, o único que é de metal. Não sei porque que não mandou o resto. Aqui é o mais parafuso, uma dupla face para prender o rádio, o servo e o ESC. E os... como é que chama? A presilhinha da bolha também, que eu não vou usar... Hã? Pergunta pra mim, como se eu fosse saber. E eu não vou usar essa aqui porque ela não tem como você puxar assim, é ruim de puxar, eu já testei. Aqui tá os bearings, que seriam os rolamentos, na verdade são todos de plástico. Isso não é bom porque, né, ele tem que rotacionar, enfim. As molas da suspensão, parafusos e uma chavinha para você soltar as rodas. De metal, pelo menos, uma chavinha de metal, boa. E mais parafusos e cinta Heller. Aqui dentro tem mais manual, tem a nota do carrinho que eu comprei. Aqui tem o manual para você montar o carrinho. São exatamente 23 páginas para você montar o carrinho, mais algumas páginas para montar a bolha. Aqui tá o manual. E aqui tá os adesivos. Lembrando que os adesivos não vêm cortados. Tem que cortar todos eles, ou seja, cortar com a tesourinha em volta dele e colar no carrinho. Eles imprimem uma folha inteira de adesivo em cima e você tem que cortar todos eles. Dá um trabalhinho, dá para ficar com dor na mão. E uma coisa que ninguém usa, o negócio da antena, que põe assim no carrinho. Que hoje em dia não precisa mais isso, né? Quer dizer, eu não uso e muita gente não usa, então não precisa disso. Então, uma coisa que eu não vi onde tá aqui, que eu não falei, deixa eu ver. Ah, tá aqui, ó. Aqui tem as suspensões. Elas são de plástico e não dá pra você colocar óleo dentro delas. Então, começando pela parte dos upgrades, já. A presilhinha, eu peguei a presilhinha que você consegue puxar pra você não machucar o dedo. Então aqui você puxa, ela é essa parte de metal. Paguei acho que R$1,20 no AliExpress. O rádio que eu vou usar, vocês estão vendo aqui já, ó. Eu não sei como é que pronuncia esse nome certo. Ajuda aí, produção. Que nome? NTC? Não, esse aqui, ó. SWANWA. SWA? Não, SANWA. Não. Enfim, da sauna, da Xana, da Snawa, essa marca aqui. Eu peguei ele, é usado. Eu peguei o rádio dele também. O bom que o rádio é waterproof. O motor não é waterproof, que ele é brushed. O servo eu peguei o de 25 kg, que eu já tinha usado também. Taxa de resposta é bem boa. Não precisa de 25 kg pra esse carrinho, porém, eu peguei um digital servo. Pra que serve o servo? Serve pra virar o carrinho. A rodinha eu peguei essa aqui, que é pra rally. Ela vem com espuma, né? Diferente dessa daqui, ó. Essa já vem com espuma aqui. Ó, com espuma dentro da rodinha pra você pôr. Diferente da roda original, que vem sem espuma. Não sei se... quer dizer, né? No manual disse que não é pra pôr espuma. Enfim, coloca espuma aqui, coloca a rodinha, cola e já era. É, suspensão. Eu peguei a suspensão de metal, que pode colocar óleo dentro. A pressão é um pouco maior. Pra pista que vocês viram aí, não vai precisar muito, na verdade, mas é bom sempre ter a de óleo. O ESC. Eu peguei um ESC da Hobby Wind. O ESC é o que manda a aceleração pro motor. E até bom, porque ó, eu queria montar o carrinho, mas tava faltando o adaptador. Por quê? Porque eu não vou usar esse conector da Tamiya, porque eu não tenho bateria da Tamiya. E eu vou usar ali, não vou usar... é, como é que chama outra? NCH. Eu não vou usar aquela outra bateria. Então eu peguei esse aqui da Hobbywing, 1060. Ele é pra lipo. Então eu vou cortar esse conector aqui e vou colocar aquele conector que chegou agora, que vocês viram o cara entregando aí. E ele é muito bom. Ele também é waterproof, certo? Os rolamentos... eu peguei rolamento decente, porque, né, onde se viu um carrinho tem rolamento de... quer dizer, tem uma peça de plástico que não deixa girar, não deixa correr, entendeu? Você acelera o carrinho e a hora que você para, ele para, porque o negócio para, não fica rodando. Então eu peguei rolamentos. E aí meu primo emprestou aqui pra me fazer os furos na bolha, a chavinha, pra fazer os furos do... que isso aqui é... olha isso aqui, vocês não tem noção como isso aqui é afiado. Isso aqui você coloca na bolha, gira, ele corta na bolha, fazer os furos do retrovisor, enfim. E a tesourinha pra cortar aquela tesoura curvada, dá pra vocês verem, eu vou mostrar também, pra fazer o corte do pneu. É, eu acho que foi isso. Agora eu vou fazer umas imagens pra você aí, pra vocês. E é isso aí. Espero que esteja gravando, porque falar tudo isso de novo eu não quero mais. Então, galera, aí vocês estão vendo as pecinhas, né? Umas partes da bolha. Aí a bolha vindo. Ali o para-choque, alguns cubos.
A tinta aí, como eu falei, né, para policarbonato. Tá vendo aí? Eu consegui dar um zoom. Aí tá os números dela: PS39, PS5, PS39, PS31 e TS14. Esses são os cubos aí de novo. O para-choque aí no fundo. A rodinha para asfalto que vem com o carrinho junto com a roda, né? O pneu e a roda, no caso. O servo que eu tenho usado. A roda que eu comprei à parte, que é para rally. A suspensão de metal que vai óleo que eu comprei. O ESC da Hobbywing 1060. Os rolamentos, as travinhas. A chave para abrir a bolha, a tesoura. Aí o aerofólio, os rolamentos que veio de plástico aí do carrinho, que você pode ver. Os parafusos ali, a cola, as engrenagens, as travinhas de plásticos. Os parafusos, os adesivos, o motor de 540, brushed, o chassi, alguns adesivos ali também, a parte de suspensão, a chavinha, os braços. Agora aí tem a parte do rádio, né? Então acho que é isso aí, acho que eu mostrei tudo e se você gostou desse vídeo aí, dá um like, curte, comenta, compartilha e se inscreve no canal porque o próximo vídeo vai ser montando esse carrinho. E tá insano. 5 horas e 50 minutos pra montar. Fui.